Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com você sobre a facilidade de aumentar o credit score. É rápido, eu quero com rapidez aumentar o meu score. É possível, Leandro? Então eu venho recebendo muitas informações, solicitações no canal para que eu fale desse assunto. Se existe a possibilidade de aumentar com rapidez o credit score e aumentar minha pontuação. Isso é possível? Eu vou falar aqui no canal. Aguarda um minutinho aí, mas antes eu não posso deixar de pedir para vocês se inscreverem aqui no canal. Cartões de Crédito Alta Renda. Nosso Facebook também, Cartões de Crédito Alta Renda. Instagram, WhatsApp e agora nosso Telegram, que está bombando, não é verdade? O pessoal lá estava trocando figurinhas, falando tudo de novidade dos cartões de crédito aqui no nosso canal. Número 1 do Brasil, não é verdade? Então vamos lá falar desse famoso credit score com rapidez, Serasa e Boa Vista. É possível? Então vamos lá. Vamos bater um papo aqui para a gente entender realmente sobre credit score, porque eu já tenho 5 vídeos falando de credit score no canal. Então esse aqui é mais um para tirar dúvidas com vocês aí, tá certo? Vamos lá. Muitas pessoas aqui no canal vêm perguntando o seguinte: Leandro, você aumenta o score? Você faz o score ficar mais rápido? Não. Primeiramente, não vendemos cartão, não fabricamos cartão. A gente só orienta sobre cartões. O nosso grupo, Cartões de Crédito da Renda, apenas orienta sobre credit score e também sobre cartões, tá certo? Conta corrente e assim vai. Então, o credit score. Você está lá com um score de 200. E você não consegue ter cartões de crédito. E aí você tenta buscar meios mais fáceis para conseguir aumentar o score. Não é possível meios mais fáceis. Não existe você pagar para uma pessoa para a pessoa aumentar o seu score. Isso não existe, tá? Então eu dou um dinheiro para uma pessoa, ela vai melhorar meu score. Mentira. Isso é mentira, né? Ninguém pode aumentar o meu score. O score é individual. Ele é trabalhado conforme a sua movimentação. Então agora tem o score de 6 meses, que é você paga ao Serasa, é um crédito, você vai lá no pré-pago, faz uma consulta e você puxa o score de 6 meses. Você vai ver lá que lá vai aparecer para você. É não recomendado para este cliente risco de crédito. Ou seja, durante 6 meses você teve problemas financeiros e deixou de pagar as suas contas. Então como que nós vamos fazer para esse score seu aumentar de 200 para 800? Pagando em dia as suas contas, água, luz, telefone, IPTU, TV a cabo, pós-pago no celular, telefonia, você comprando no crediário, nas lojas onde você tem crediário a prazo, pagando em dia, se possível antecipe as parcelas, tá certo? Tudo isso que eu estou falando para vocês melhora o score, ou você vai subir seu score. Toda vez que você entrar, exemplo, numa financeira de cartões de crédito e pedir cartão, e essa instituição consultar o seu nome, você vai ver que seu score vai baixar. Por quê? Porque você está pedindo crédito. Você pode, ser aprovado ou não, mas você pediu crédito. E aí o sistema causa um risco, né? Seu CPF está trazendo um risco. E aí vai baixar o score. Então, a dica que eu dou para você subir bem o score: não procure financeiras, não faça cartões nesse período que você vai ser reprovado. Não fique abrindo conta corrente à torta e à direita apenas para ter cartão de débito na mão, tá certo? Porque eles vão consultar seu nome. Evite usar talão de cheque especial, tá? De banco. Evite fazer empréstimos pessoais, tá certo? E isso vai baixar o score e aumentar pagando em dia suas compras e fazendo a movimentação bancária. Então, você vai lá no banco, saca o dinheiro, deposita, faz um produto com o banco, quita e assim vai andando, seu score vai subir. Não caia na armadilha de pagar pessoas para aumentar o seu score. Certo? Nós fazemos de graça. Eu estou falando de graça para vocês, não estou cobrando nada em dar essas dicas para vocês. Tá certo? Nós temos um inscrito, vou trazer esse exemplo aqui para vocês, um inscrito do canal. O score dele não subia, não subia, não subia. Mas, Leandro, meu score é 890. Falei, então puxa o Boa Vista.
Foi puxar o Boa Vista. No Boa Vista tinha dois registros de SPC por instituições financeiras que não sabia. Então, muitas das vezes você acha que está legal aí na praça e não tá. Então, faça uma análise minuciosa do seu CPF. Banco Central, Boa Vista, SPC Brasil, SPC Serasa, né? Puxa X-Bacen, o Bacen, o CRC, o Registrato, consulta todos os seus dados, veja se não tem nenhuma pendência, né? E faça uma análise de 6 meses, porque os 6 meses vai mostrar para você realmente como que tá. Tá certo? E lá nos 6 meses ele vai mostrar a resposta para você, se é a favor ou não de aprovar crédito para você. Se falar que não é a favor de aprovar crédito para você, então você tem que trabalhar legal o seu CPF. Ah, mas Leandro, eu pago em dia. Gente, não é só pagar em dia. Você tem que trabalhar a sua movimentação financeira. Como que o mercado vai te dar crédito se ele não tem histórico bom sobre você? O histórico ruim sobre você ele já tem, né? O histórico ruim ele já tem sobre você. Você já mostrou que você teve problemas financeiros. Agora você tem que mostrar para o mercado que você é um bom pagador. E para você mostrar que é um bom pagador, faça a sua movimentação, que é o que eu acabei de falar para vocês, tá? Pagando cartão de crédito em dia, cheque especial, tudo certinho. Este é o modelo do score estatístico para melhorar para você. Tá certo? Então, estas são as dicas do Credit Score. Existe ser muito rápido. E como que funciona? O score é diário. Então, se você fizer uma compra agora, fizer uma tentativa de compra no cartão de crédito, ou se você tentar fazer um cartão agora de uma instituição financeira, de uma fintech, você vai ver que vai puxar seu SPC agora e amanhã seu score já está baixado. Foi baixado. Por quê? Rebaixou seus pontos. Tá certo? Então, fiquem atentos a isso, tá? Evite cair em golpes e armadilhas do mercado aí. Qualquer dúvida, você me chama aqui no vídeo. Eu estou aqui para responder para vocês. Seja qual horário que for. Tá certo? Se não quer responder aqui, vai lá pelo WhatsApp. Me chama no WhatsApp que eu respondo para vocês também. Tá bom? Essa é a dica aí do nosso Credit Score com rapidez. Existe? Não existe. Tá bom? E lembre-se, tem que puxar o SPC Serasa, Boa Vista, tá bom? Para que você saiba a consideração dos dois. Não adianta puxar só do Serasa, tá bom, e ruim no Boa Vista. É os dois. Porto Seguro trabalha com a Boa Vista. Caixa Econômica Boa Vista. Então, fique atento a isso daí. Balancia, tá? Tem que se balancear os dois score. Tá ok? Quero mandar um abraço aí pro pessoal de Joinville, Santa Catarina, que pediu para mim um abraço. Tô mandando aí um abraço para vocês todos de Joinville, Santa Catarina. Inclusive já estive aí em Joinville, no Shopping Miller. Um abraço para vocês todos aí do Shopping Miller também, em Joinville, Santa Catarina. O pessoal de Natal também pediu um abraço. Tô mandando para vocês todos um abraço aí, pessoal de Natal. E aquele pessoal da Bahia, Salvador, mais uma vez em peso aí, pedindo um abraço. Um abraço para vocês todos aí de Salvador, do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.